fazer? Tudo bom com vocês, rapaziada? Estamos aqui pela primeira vez novamente de novo. E hoje vamos aqui bater um papo com o capeta. Sim, TikToks assustadores. Já é o 59º vídeo que eu trago aqui de TikToks assustadores. Mas vocês gostam, eu sei que vocês gostam, meu irmão. É verdade. Vocês gostam de ver coisa do capiroto, não sei porquê. Então se você é novo aqui no canal, meu parceiro, já deixa o like. Já se inscreve aí se você não for inscrito, beleza? Quem não deixar o like e não se inscrever é porno. Muriçoca da peste, mano. Olha, macho. Taca a pé, mano. Meu parceiro, aqui em casa tem tanta muriçoca. Você passar a mão assim, ó, e do nada você pega a muriçoca, velho. Aqui, ó. Peguei umas 5, ó. Tá, vamos ver o que é que esse cara tá. Tem um maluco deitado ali jogando um Free Fire, só. Gente, tem um bagulho se mexendo ali. É o quê? Que merda era isso, meu irmão? Deve ser alguém aí, né? Tá, eu não sei o que miséria é. Parece o quê? Uma cadeira? Vamos fingir que não deu nem pra ver que entrou alguém debaixo da cama ali, né? Deu nem pra ver, velho. Não importa o que você faça, não pisque enquanto estiver assistindo esse vídeo. Você não manda em mim. Aqui que você está vendo que parece até uma escultura. Parece ser inofensiva ou que não causaria mal algum. Eu acho que eu já vi isso aí. Mas não se deixe enganar, porque ela é completamente hostil. É aqueles bagulho lá de SPC, alguma coisa assim de uma organização lá. Um bagulho doido assim, deixa eu ver o que. Criatura, o SPC-173, apenas é inofensivo quando tem alguém olhando pra ele. Mas se você virar as costas ou até mesmo piscar, ele consegue ir rapidamente. Caramba. Até a vítima. Louco. E torcer o pescoço dela. Que isso? O bicho é agressivo, viu? E por causa disso, essa criatura é mantida em uma cela de contenção máxima. Peraí, isso aí, esse bicho existe mesmo? Esse bagulho é real mesmo? Será? Só que essa cela necessita de limpeza até 2 vezes por semana, porque o odor que exala dela é muito forte e fétido. Claro, meu parceiro, até meu quarto precisa de limpeza. Limpeza até 2 semanas, porque, né, pelo amor de Deus. E quando vai acontecer essa limpeza, é necessário seguir um procedimento muito específico. Puta, tá cheio de merda ali. Pra começar, é proibido entrar menos de 3 pessoas na cela. Então, enquanto a pessoa que limpa está ali fazendo o seu serviço, é necessário ter 2 seguranças com ela. E esses seguranças precisam ficar olhando a criatura sem ao menos piscar. Se algum deles for desviar o olhar por algum motivo ou precisar piscar... É só botar um manequim, meu irmão. Bota um manequim lá paradão indo pro bicho, aí não tem problema. Ele precisa avisar em voz alta para que o outro fique ali encarando a criatura e não aconteça nenhum acidente. É, mas que bicho horrível, né, velho? Que bicho feio da peste. Parece, sei lá, uma base de amendoim que não se desenvolveu. Uma família estava divirtiéndose mientras le daban palo a la piñata, quando de repente... Por que tem um maluco na minha tela com um pedaço de pau batendo? Ah, meu Deus. Ué? Mano do céu, olha lá. Olha, o maluco tá nervoso, vai, olha. Ó, já tá pegado ar, já pegou ar. Na casa, justo ao frente onde... O cara não acerta, velho, olha. Tem 3 figuras com forma de niño e com a pele de um color pálido, mirando através da ventana. Aonde? Diz que apareceu... A mais visível é que parece uma niña, hasta parece estar flotando com a cabeça pegada no techo. Na onde, mano? Para muitos, que... não há dúvida de que são fantasmas. Eu não vi nada. O cara falou que apareceu uma criança com um zóio no branco, um negócio ali. Não vi nada. E nem eu. Tá, o que é isso? Ixi, Maria da... Vai dar susto. Não venha não pra cá, viu? Olha lá. Nossa senhora, o que é isso, velho? Meu Deus do céu. Caiu a internet aí também, mano? Parece sua mãe entrando no seu quarto de noite pra ver se você tá dormindo. Mas que bexiga aí. Olha lá. Ixi, o crucifixo caiu. Virou de cabeça, vai agora cair. Tenho medo dessas porque vai dar susto, velho. Vai, do nada vai vir um... Olha lá. Ai, minha nossa. Olha que bicho horrível. Tá tocando um sininho. Olha lá, vende picolé, você viu? Com o sininho tocando. Calma lá, meu irmão. Não quero picolé, não. Eu não quero não picolé, pô. É uma brincadeira, me deu um. Tem que fazer média, né, com o cão ali. Fomos em uma exposição de não sei o que lá, da Annabelle. Quando de repente... Essa é a Annabelle real não, cara. Eu acho que essa Annabelle não é real não, né? Que eu me lembre, a Annabelle real é outra boneca. Não é essa daí não. Essa daí foi feita pra fazer o filme.
tá. Ela falou que vai acontecer alguma coisa. Quando de repente... O que é que vai acontecer aí? O boneco vai começar a jogar capoeira. Geralmente esses vídeos não acontece nada, velho. Só coloca pra enterter os bestas, é. Ou vai se acontece mesmo. Eu tomo um susto da peste. Vamos lá. Anabelle. Tá apontando ali. O que é que aconteceu? Até agora nada. Ai, cacete. Ela virou o olho. Olha lá. Ela virou o olhinho, velho. Ela fez assim, ó. Ela não viu? Será que ela viu? Ela virou o olho, mano. Sai daí, diabo. Silvio Santos? É você, Silvio Santos? Pegadinha do Silvio Santos aí, mano. Certeza. Martina e sua família estão hartos por completo de todos os sucessos aterradores e estranhos. Olha lá, mano. Tem algum bicho na porta. Tá falando que a família é perturbada por espírito, tá ligado? Que aparece espírito perturbando a família. É mentira, eu não entendi nada. Mas eu acho que é isso. Que Martina reta a entidade que se manifesta justo frente a seus olhos. Tá. Ali temos Juninho Gameplays 157 Minecraft Free Fire. Olha lá, caiu alguma coisa ali. Not funny, I don't have a mood today. Olá! Eu não vou entender nada que essa mulher tá falando. E ela bate no Satanás como se nada. Vai, sai daí, Satanás. Batendo no Satanás. Eu já tava, era morta aí. Eu já tava paralisado no sofá assim, ó. Martin está disposta a todo para limpiar sua casa e sacar a entidade que habita em sua propriedade. Mano, que merda é aquela ali, velho? Mantente al tanto neste canal. E tome cacete no Satanás. Tome cacete no capiroto. E o cão lá? Paralisado. Olha lá, velho. Toma-lhe a almofadada. Dá-lhe a almofadada no bicho. Mulher de rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria, não. O dia que minha filha ganhou uma boneca e meu irmão quase morreu do coração. Ué, tava amaldiçoado. Achei a boneca linda, porém ela mexeu a cabeça enquanto tocava. Tu é doido, o cão. Meu marido ficou com medo e botou a boneca no corredor. Olha. Quando foi de madrugada, recebi as seguintes mensagens do meu irmão. O cão ia ter uma boneca dessa que tu é doido. A peste começar a balançar o pescoço de madrugada. Oxi. Tainá, tira a porra dessa boneca de casa. A boneca de... Eu não tô brincando. Ela tá aqui nas fotos. Tira essa desgraça daqui porque eu não vou dormir. Pô, foi mijar aqui na moral e ela tá aqui. Mais tarde fui no quarto dele e me deparei com essa cena. Oxe, é aleijada, é? Pelo visto, cheguei tarde e a boneca conseguiu quebrar o braço dele. KKKKKKKKK. Que chingón a las 3 de la mañana, cara. Mira. Tá, é um hospital isso aí? Memes como sempre. Chica, no mames, no mames, no mames. Passou um diabo lá. Ai, caceta, agora eu me arrupiei, velho. Pô, esse deu medo real. Primeiro passou uma, não sei, uma pessoa e depois veio um negócio engateando, velho. Se liga, se liga, passa uma pessoa primeiro e depois vem isso, ó lá. Eu não sei se era um jacaré. Ah, o que é isso aí? Olha lá, lá, tem um bi, agora que eu fui ver o Satanás. Ele pegou a mulher, que é isso, velho? Mais de uma câmera de segurança. Passou uma mulher ali. Passou outra mulher. Duas cachaceiras, por sinal. Cada uma com uma garrafa de cerveja na mão. Tá. E agora, o que é que vai acontecer? Ali no canto, ó. Apareceu uma setinha ali. Vamos ver o que é. Um lobisomem! Será? O que vocês acham que é isso, rapaziada? Temos três opções. Um lobisomem, um cachorro ou um urso. Eu tenho pra mim que aquilo ali é um urso, velho. Aí se fosse eu chamava os irmãos Winchester pra dar uma investigada. Que miséria aí. Vai dar susto, sabe? Tá, legal. Vídeo assustador, beleza. Mas por que tinha a foto do Dominique Toretto ali, hein? Mano do céu, que merda é essa? Que isso, véi? Parece com minha vizinha. Tá, ok.
Não é o professor lá que criou as meninas superpoderosas? Ele mesmo, velho. Vamos ver o que, é que ele vai fazer. Vai assistir ali uma Praça é Nossa, quinta-feira à noite. Não, ele tá assistindo as meninas. Que é isso? Tchê. Calma aí que eu não tô entendendo nada agora, velho. Oxi, maluco, que peste. Então é isso aí, rapaziada. Muito obrigado por ter assistido. Vimos aqui alguns TikToks assustadores. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, sabe o que fazer. Deixa aquele likeão. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Então é isso. Até a próxima. Falou. Até outro dia. É nóis. Fui!